O ministro do Esporte falou também sobre o Manual de Segurança nos Estádios, realizado em parceria com o Conselho Federal de Engenharia. Orlando Silva falou sobre os direitos dos torcedores, com estádios mais seguros e confortáveis. Os estádios devem oferecer as condições adequadas para a frequência dos torcedores e devem, sobretudo, cumprir o Estatuto do Torcedor. O que nós queremos é reconhecer o torcedor como um sujeito de direitos, como um cidadão. E os clubes e os governos proprietários dos estádios devem ofertar as condições mais adequadas para esses torcedores. Ainda mais no país que vai fazer a Copa do Mundo, nós temos que não só nos preocupar com os estádios para a Copa do Mundo, mas para todos os estádios deve haver conforto para os torcedores de futebol do Brasil.